voltamos com Final Fantasy Pixel Remaster, galera. Vamos continuar aqui no Templo do Ar. É o Templo do Ar, né? Continuar nossa exploration aqui, de onde we stopped. E pegar o cristal... Quer dizer, colocar o cristal do ar, né? No lugar aqui que é o correto. Eu já tinha explorado isso tudo no vídeo passado, né? Eu encerrei aqui, então vamos subir. Teleportation! Quem estiver chegando no vídeo, pelo amor de Deus, galera, dá o like, comenta. E simbora, mano. Like, comentário, inscrição se tu não é do canal. E é isso, vamos explorar tudinho, tudinho, tudinho que tem aqui, irmão. Ah, merda. É, ó, uns golem, mano. Golem de pedra, parece... Por que que esses golem de pedra estão pelados, né? É o golem do sexo? Dá pra equipar a alma de Mithril na maga? Não, não dá. Eles só usam itens leves. Eles só usam itenzinhos levezinhos. Sai daqui, olho malévolo. Sai daqui. Vamos lá. Let's go. Mais item aqui. Dinheiro. Dinheiro. Dinheiro é bom, mas, cara, eu quero item, né? Mata a quimera. Acabou, morreu. Cara, a gente tá muito forte, mano. We are so strong, guys. My Little Pony, o Cavaleiro da Morte. Olha. Pra cá, pra baixo não tem nada. Vamos dar um... Ah, tem aqui um baú, né? Ê, combate. Mata o olho malévolo. Oh! Adamantita. Ah! Adamantita, galera, é o mineral que a gente precisa pra fazer a espada lendária, né? Ou a arma lendária, não se sabe se vai ser uma espada. É aquele ferreiro que mandou a gente pegar a adamantita. Ele disse que era o metal mais lendário que existe. Aquele anão lá perto de Melmond. Provavelmente a gente vai fazer essa espada antes de zerar o game, tá? Eu só não vou voltar agora pra gente não perder tempo, né? We don't waste any time. Depois que a gente sair daqui, a gente... Meu Deus. Eu vou me defender, vou tacar fogo nesses bichos, mano. Queima tudo, maguinho. Ganhei uma barraca, mas pra quê? Túnica negra. Ué. Ah lá, os golem do sexo. Tudo parado. Esperando o amor. Meu Deus, cara. Fugiu. Toma porrada aí, maluco. Facada no bucho, espadada na cabeça. Vamos lá, túnica. Túnica branca, túnica. O que essa túnica faz? Protege contra fogo e morte instantânea. Eu vou equipar, né? Vou equipar. Parece boa. Parece itens bons. Protege contra a morte instantânea também. Meu, mais bicho. Vou bater. Toma. Toma. Ui. Um murro na cara. Daqui a pouco eu tô upando de nível de novo. É, esses lugares são ótimos pra gente upar de nível, porque... Ah, meu Deus do céu. O foda são essas quimeras, eu odeio elas. Vamos lá. Fogo mais, acho que esse fogo aqui é o suficiente. Vamos lá. Defende. Defende. Vai logo, porra. Envenenou, Haluka. Falando em Haluka, hein, galera. Putz. Vocês viram o outro putz, mano? Eu não tendo a abordar temas aqui no meu canal, não, sobre isso. Mas que merda, Haluka. Pô, se você tinha problema com o cara lá, velho, por que que você imputou crime na porra do Jean? Ele parece ser mó idiota. Você vai lá e imputa crime no cara. Diz que ele...
diz que ele queria sua bucetinha e fica fazendo vídeo. Ela fez mó merda lá, expôs, mentiu pra mãe do moleque lá, dizendo que queria chumbar a mãe do moleque, que queria macetar, enganou a mãe do moleque lá. Que merda, ainda mentiu um monte de coisa, fez aquela porra daqueles vídeos lá, que não respondia porra nenhuma, sem era nem beira, né? Tomar no cu. Eu só assisti essa porra desse negócio do Haluca aí, porque eu acho que o Haluca vai ser preso, sei lá. Ou internado. Se bem que se passar a lei aí do Congresso aí, os malucos não vão mais preso, né? Mas puta merda, hein, Haluca? Só fala... Porra! Tudo isso poderia ter sido melhor se você não ficasse usando os outros... Dando exposed nos outros aí pra conseguir view, seu filho da puta. Cria um canal de gameplay que nem eu aqui no YouTube. E não faz view nenhum. Mas pelo menos você não mata ninguém de depressão. Deixa eu curar os caras que apanharam. Poçãozinha. Vamos lá. Apertar um monte de vezes até curar. Vambora. Eu acho que eu peguei tudo aqui, mano. Vamos só descer agora. Ou se vocês assistiram o caso da treta do Haluca aí, comenta aí, mano. Eu pensei em farmar em cima dessa porra, mas eu fiquei com medo de alguém morrer, galera. Eu fiquei com medo de engajar o tema, de jogar lenha na fogueira, tá ligado? Fazer vídeo sobre essa porra só pra poder me aproveitar que nem um abutre. Mas eu fiquei com medo de alguém morrer no processo. Eu falei, não vou fazer isso. Vai que alguém vai de arrasta pra cima aí. Aí eu me sinto culpado por ter farmado view em cima dos outros. Sem contar que a internet não merece ficar essa porra desse tema 24 horas por dia também, né? Tem mais do que isso na internet. Vamos lá, minha filha. Usa o sagrado aqui. Mata tudo com seu sagrado. Trovão o quê, porra? Lentidão. Usa o sagrado, filha da puta. Tá demorando muito. Aê, pronto. Vamos subir aqui. Nossa. Poção. Nossa. Quanto baú. Círculo protetor. O que é isso? Ah. É o bracelete que eu tenho. Todo mundo tem. Todo mundo tem círculo protetor. Acho que ele protege de morte instantânea, se eu não me engano. Beleza, vamos descer. Subi aqui pra ver o que tinha. Vamos vir pro lado agora. Ai, meu Deus do céu. Cada combate, ataque surpresa. Eu só vou lutar porque eu realmente quero upar de nível, cara. Eu acho que a última luta vai ser pesada e eu quero upar de nível. Só por causa disso que eu tô lutando. Não me encham a porra do saco, bichos. Toma. Toma. GG, mano. 4 mil. Agulha dourada pra tirar Petrify. 3 mil dinheiro. Katana de Sasuke. What? Que? O quê? What the fuck? Uma katana usada por ninjas. Que foda, mano. Uma katana. Ore no katana. Olha. Muito foda, velho. Uma kataninha. Que é isso aqui no meio? Que é esse robozinho aqui? Desta janela de observação é possível ver o mundo inteiro. O mundo inteiro? Aquilo é uma janela? Aquela orbe ali? Parece um holograma. Deixa eu ver. A janela de observação parece uma vista do mundo. As quatro forças do fogo, terra, água e vento surgem como uma névoa que converge para um só ponto. Um ponto no centro dos quatro altares. Essa deve ser a localização do Templo do Caos. Então, o final do game é no Templo do Caos? Será? Beleza. Então a gente vai meio que... A gente vai meio que ir pro Templo do Caos, né?
Vamos vir pra cá pra cima primeiro. 8 kill. Manto protetor. O que, que esse manto protetor faz? O nome já diz, né? Mas eu gostaria de saber o que ele faz. Nossa, lentidão reduz tanto o nosso dano, cara. A gente precisa... Olha isso, cara. Toda hora, velho. A gente precisa... Olha isso, velho. Toda hora. Como é que a gente... contera a lentidão, hein? Depois eu tenho que ver. A agulha dourada. Com roupas. Tá, o que, que é esse manto? Ah, é um escudo, olha. Uma túnica usada... Eu bem que eu imaginei que fosse um escudo de mago, né? Porque é um manto. Então eu imaginei que fosse uma mantinha protetora. Então nosso mago agora de luz tem um escudo. Olha que legal. Nunca poderia ter imaginado isso. O certo é ir pra baixo agora. É o último lugar que ficou faltando. Droga. Nossa, só quimera. Mata essa... Olha o dano da katana, cara. 600 e pouco, é muito dano, velho. 200, 600 e pouco. Analisando Tiamat, nenhuma fraqueza conhecida. Uai. Isso é um computador, essa porra. Tiamat não tem fraquezas, o dragão que eu vou matar. O chefão. Eu sei que Tiamat é um dragão, porque Tiamat é o nome de uma deusa babilônica. E ela é um dragão. Então eu tô ligado. Final Fantasy é completamente mitologia, brother. Se você não manja de mitologia, você não manja de Final Fantasy. Nossa, soldado e guardião. Que bicho é esse? Já morreu. Analisando Tiamat, tem uma fraqueza conhecida. Uai. Esses negócios aqui não são... São computadorzinhos... antigo, essa porra? Nossa senhora, morreu tudo. Que isso, o grupo... Mano, esse é o esquadrão classe A. Vambora. É, eu gostaria mais do visual que eu já vi do game antigo sobre esse local aqui. Esse visual meio fantasioso do castelo não é muito legal. A visão mecânica de com... placas e fios seria muito mais legal para representar essa civilização antiga. Quem nunca viu aí, procura no clássico. Procura no YouTube aí que vocês vão achar como era no antigo visual do local, tá ligado? Se bem que Final Fantasy 1 é muito velho, né? Fortaleza voadora, quarto andar. Meu Deus. What the fuck? Que lugar é esse, cara? Que lugar estranho. Não tem absolutamente nada nessa sala. Não tem nada nessa sala aqui não. Aqui já tem como subir pra outra área. Mas por que que não tem nada aqui? Ah, o bicho burro. O bicho se curou. O bicho se curou, mano. No primeiro turno, que burro. Beleza, todo mundo pô. Eu acho que eu vou pegar um nível aqui, galera. Deixa eu ver aqui. O outro precisa de 4.000 de XP. Vamos lá, vamos pegar um nível aqui, vai. Cadê combate? Vamos lá, 3 Nosferatu, 3 vampiros. Morre um, morre outro. Eita, todo mundo tomou fogo. Fogarel. Pronto, mata. Eu acho que eu upo de nível. Não upei de nível ainda. Vamos lá, mais um. Eu quero upar de nível com o boneco aqui que foi faltando, caralho. 2 vampiros. Rapidinho, ataque surpresa. Porra. Porra, falta só... Só um pouquinho de XP, cara. Só um pouquinho. É que eu não quero ter que... Tirar... Acho que tem como mover a party, né? Tirar o personagem, mas não quero fazer isso, não.
Morre. Aê, pronto. Peguei um nível. GG, mano. Vambora. Eu espero que não tenha nada aqui pra eu pegar. Se tiver alguma coisa ali pra eu pegar... Ih, o cristal é logo ali, mano. O cristal é logo ali, cara. Vamos lá. Cura tudo com poção aqui. Porra, o cristal sendo logo aqui... Não tem nada pra pegar aqui, então. Depois eu olho no minimapa se eu realmente peguei tudo que tem na fortaleza, né? Tem essa questão também. Eu vou usar fogo mais aqui. Vamos rápido, mata tudo. Chega. Pronto, morreu. Vamos lá, galera. Tiamat, você será meu ou minha? Ou minha? Vai que Tiamat é gay. O Lich, Merlit, o Kraken. Vocês derrotaram 3 demônios e alcançaram meu posto nas alturas. Melhor assim, que a imagem de Tiamat, o demônio do vento, seja a última que vocês verão. Nossa. Caralho. Vambora. Ah, eu comprei uma magia diferente pro boneco, galera, de um vídeo pro outro. Duplica o número de ataques de um aliado. E vamos ativar proteção em geral. E vamos ativar reforço no guerreiro. Vamos ver se o guerreiro vai dar muito dano. Nossa, 16. Uai! Ih! Deu pouquíssimo dano! Deu pouquinho dano, hein? Vamos lá. Impulso em mim mesmo. Eu achei que fosse dar mais dano a habilidade. Olha que engraçado. Vou bater normal. Vamos à explosão. Tchacabum é a dança do verão. Ela é de vento, Tiamat, ou ele. Essa porra é homem ou mulher, velho? Desculpa aí quem é trans aí. Que se foda também, né? Tô tendo... Eu tô cheio de dedo aqui. Vambora. Nossa, 16x. Cara, isso é dano pra caramba, velho. Eu nunca tinha testado essa habilidade. Eu me lembro que eu upei, mas eu não... Morreu! Já morreu! Cara, que roubado! Que roubado! Buffar o ataque dos aliados? Faz isso? Caramba! Mais um cristal devolvido ao seu devido lugar. Menos chance de mais um demônio ficar louco. É o altar do vento onde emana o elemento vento. Nossa, você é tão inteligente, personagem principal. Vambora. Saímos! Mas é isso? Vamos pegar o adamantita que a gente tem aqui? Que é esse minério que a gente achou lá em cima. E vamos até o anão pra fazer uma arma. Vai ficar faltando o templo do final agora, né? Eu só não vou encerrar o vídeo por aqui porque eu quero zerar esse jogo de uma vez. Não tá pegando view essa porra? Quando um jogo não pega view, eu fico puto. Pra onde é que vai? É aqui. É aqui que é o negócio dos anões, né? Aqui. Monte Duegar. Olha esse aqui. Upa, Lele. Isso aqui é engraçado. Ah, não. Ele não fala. Ele não usa. Ele não usa o Upalele, porra. Upalele, aê. Anões vivendo em buraco de caverna e tudo engraçado. Vamos lá. Ah lá, mano. Será mesmo a Adamantita? Uau, vou usar isso pra fazer o melhor. A melhor espada que vocês já empunharam.
todos esses anos, nunca fiz uma espada tão boa. Tomem, fiquem com ela, de vocês. Excalibur! Vamos lá. Maluco, olha o dano da Excalibur! Ela é muito forte, cara! Caralho! 63 de dano. É muito dano, velho. Meu irmão, isso é muito dano. Maluco, vambora daqui. Vamos lá. Agora resta ir no Templo do Caos, né? Que é o que ficou faltando. Deixa eu ver uma parada. O Templo do Vento. 33 baús. Aí eu abri todos. Torre da Miragem. Eu tenho todos os baús abertos. GG, mano. A gente vai zerar esse jogo 100% mesmo? Mesmo? Vamos dormir. Vamos dormir e restocar as poções que a gente vai gastar poção pra caralho. Eu não quero gastar magia antes de enfrentar o boss final. Ficar gastando todos os recursos e tudo. Eu tenho meu éter, eu tenho minhas coisas. Eu quero ter essas porra pra quando chegar a hora de lutar. Sai da porta. Sai da porta. Aê. O cara entrou na frente aqui, mano. Vamos lá, poção. Compra 40. Éter. Compra uns 20. Super poção, compra uns 30 e pouco. Pena de viado. Compra isso aqui. Antídoto fica, colírio fica. Não precisa. Cabana, não tô nem aí, vambora. Let's go. Vamos subir. Agora é nóis, velho. Templo do Caos, todo fudido aí. Ah, você quer morrer, aranha? Que burra! 7 de XP, valeu nem a pena. Vamos lá, Templo do Caos. Eita porra, tá diferente aqui. A maldição dos demônios nos deu essas formas. Ah! Esses são os guerreiros que os lufenianos mandaram pra cá, né? A maldição dos demônios nos deu essas formas e nos impediu de falar. A luz dos cristais devolveu a nossa voz. Somos o povo celestial. Viemos a este templo para tentar encontrar a origem do fim do mundo. Aconteceu há 400 anos. A luz dos quatro que estávamos buscando há tanto tempo. Essa luz abrirá o portal do tempo. O portal transportará vocês para o passado 2000 anos atrás, no início do loop temporal. Tem um loop temporal aqui? O cristal negro estava enviando ao passado o poder que os quatro demônios absorveram dos cristais. A criatura distorcendo a luz pura dos cristais é o que estivemos procurando esse tempo todo. A verdadeira raiz de todo o mal está logo adiante. Maluco. Eu quero falar com outro morcego ali, porra. Deixa eu... Combate, velho. Tá de palhaçada. Tudo uns goblins, tudo uns bichos. Morre logo. Já morre tudo. Morre, vocês estão morando na caverna, velho. Vocês não devem sair pro sol, não, suas criaturas nojentas. Morre logo. Eugenia. Aí, pronto. Guarda goblin, tudo morto. Apontem a luz dos quatro cristais para o cristal negro no centro da câmara. Isso abrirá um portal para este templo como ele era há 2000 anos. Ah, deixa eu sair, porra, de morcego. Deixa eu sair, meu caralho de asa. Sai da frente, porra. Meu Deus do céu. Aê, vambora. Ó, os quatro... Vocês apontam a luz dos quatro cristais. Fogo, terra, água e vento para o cristal negro. O fluxo temporal oscila e o espaço começa a se distorcer. Um passo à frente e vocês voltarão 2000 anos no tempo. Meu Deus. Ele deu mais de um passo, personagem principal. Deu 3. Templo do Caos, primeiro andar. Que isso, velho? Tá tudo diferente! Caralho! Bom, pra cima não dá, tá fechado. Mas tem caminho em cima, hein? Pra cima tá fechado, pro lado tá fechado também. Pra baixo... Pra baixo tá aberto. Pra baixo dá pra passar, tá aberto. Tá, vamos descer. Bom, caramba, mano. É o Templo do Caos. Olha, tá tudo bonito, tá tudo...
polido, né? Não tá tudo puído. Aqui sim tinha funcionário trabalhando. No passado não tinha. Vamos vir pra cá. O que tem aqui dentro, velho? Nossa, basiliscos. Mata tudo, velho. Antes que bote ovos. Essa porra é réptil. Cara, Excalibur tá dando quase 1k de dano, velho. Isso é nojento de forte. Aqui parece que não tem nada dentro dessa sala aqui. Eu vou embora daqui, tchau. Sala grande da porra, não tinha nada. Vamos voltar pra cá e ir pro outro lado. Ei, só dragão. Dragão branco. Tempestade de gelo, sai fora, bicho. Os bichos aqui são aleatórios? Não deveriam aparecer monstros de luz ou trevas aqui? Dragão branco não é um dragão de trevas, é de gelo. Meu Deus, vamos lá. Defende. Vamos lá. Fogo mais e mais. Brincadeira, né, galera? Olha quanto de flan que aparece aqui. O flan é um inimigo que tem todos os Final Fantasy, né? Quem jogou Final Fantasy X, Final Fantasy... os de Play 2, tá... Até no Play 2 tem flan, velho. Eu só não sei se nos Final Fantasy novos tem flan. Eu sei que no 12 tem flan, nos Zodiac Age. Mas os outros eu não sei se tem flan, não. Pra cá, é pra cá direto. Meu Deus, defesa e fogo do maguinho. Ih! Ih! Tá, queima todo mundo já. Só tá vindo bicho de gelo aqui. Será que é por andar? Aqui nesse andar só tem gelo? Meu Deus do céu, velho! Cavaleiro... 7 cavaleiros nele. Depende, taca fogo. Não morreu, cara! Eu não tô acreditando nisso. I cannot believe this shit. Cura aqui com a mulher. Então vamos lá. Defesa, defesa. Cura aqui com a mulher. Dá um revigorar mais. Você, meu amigo, dá o fogo mais, que é o mais fraquinho. Ah, matou tudo já. Que isso, cara? Uma porrada de bicho. Pra baixo, parece que não tem nada. Tem uma porta ali embaixo, ó, dá pra ver. Pra cá pra cima, não tem absolutamente nada. Nem baú, nem nada. Essas salas são muito troll, essas salas aqui. Tipo, tu quer ficar vendo na sala? Não tem nada na sala. Então vamos descer direto, que se foda. Vamos direto na porta. Maldição. Morre. Morre. Meu Deus, a Excalibur, cara. 800 de dano, bicho. Cara, que arma foda, cara. Eita porra. Agora sim, dragão zumbi e vampiro mestre. Morreu o dragão. Morreu o vampiro. Nossa senhora. Deu um dano forte ele, né? Ó, os dois maguinhos uparam. Vamos lá, maguinho... Eita! Olho mortal... Acabou. O que será que esse olho mortal faz, galera? Eu não tenho a mínima ideia. Toda vez que eu enfrento esse bicho... É hit kill. Éter seco. Elixir. Vou guardar essas porra pra luta final. Elixir e éter... Nossa! Que dragão é esse? Meu Deus! Meu Deus! 1000 de dano. Mano, esse foi o maior dano que eu já dei no jogo. 1k de dano com a Excalibur. Upei mais de nível. Vamos lá. Caramba, ele tocou a música com a laúde que a gente ganhou da princesa Sarah. É a abertura de Final Fantasy.
Pra onde é que eu vou aqui? Pra onde é que eu vou nessa caceta? O objetivo é subir, obviamente. Não, não, pera. Essa sala eu já tive antes. Eu só tô na parte de fora. Ah, o objetivo é ir pra lá. É ir pra aquela parte de baixo. Mas eu vou olhar cada sala. Eu vou olhar, vou começar por aqui. Vendo se tem baú. Oh, meu Deus do céu, combate. Morre. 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 Eita. Morre. Vou bater nesses bichos tudo. Morre tudo. Sobe. O que tem aqui? Vazia. Puta merda, jogo. Não faz isso comigo não, mano. E se eu der a volta e todas estiverem vazias? Eu odeio essas voltas que o jogo faz da gente dar, cara. Eu odeio essas voltas que o jogo faz da gente dar. Ah, vazia também. Meu Deus do céu. Vazia. Vazia, mamãe. 1100 com a Excalibur. Aí sim, hein. Opa, toma. 900 de dano, cruzeiro. Eita, que bicho é esse? Esse bicho é novo, velho. Esse bicho é novo, esse Rios. Parece uma quimera de gelo azul, mas ela usou chamas. Estranho. Vamos lá, falta duas portas. Ai, toda hora combate, cara. Tá de sacanagem comigo, velho. Aí o de brinquedo with me, brother. Não tem nada. Porra, cara. Não tem nada em nenhuma porta, será, cara? Será que eu vou abrir a porta e não vai ter nada? Ah, chama. Que bicho chato, velho. Morre. Morre, bicho viado, porra. Eu tô puto, velho. Não tem nada. Não tem nada na porta. Não, pera aí. Olha isso aqui. As quatro portas não tem nada, cara. Ah, porra, minha paciência. Eu vou embora já. Eu tava tão feliz, mano, que eu tô zerando o jogo. Ah, ataque surpresa. Ainda bem que é meu, né? Ainda bem que é o meu ataque surpresa que tá... Aí, pronto. Matamos as quimera. Sobrou porra nenhuma. Eu queria estar upando de nível aqui, mas não tô com paciência, não. Vambora. Ei, cacete. Ei, quatro quimera. Aí é sacanagem, né? Gás petrificado. Você não vai conseguir me petrificar, filha da puta. Mata tudo logo. Meu Deus do céu. Chamas. Meu Deus, quase petrificou. Tô vivo, cara. Vamos curar todo mundo aqui. A gente apanhou que nem uma prostituta, né? Vamos lá, super poção. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três. Pronto, tá todo mundo curado. Tá todo mundo curado. Magia só vou usar em combate. Fora de combate, nem pensar. Aqui embaixo é o lugar de cima que eu não podia passar. Aqui eu vou passar por ali, ó. Eu vou descer ali. Caramba, mano. Ah, meu Deus. Defesa, defesa, defesa. Fogo. Vai lá, mata os flãs. Flãs afrodescendentes, queimem. Aê. Vambora. Let's go. Mais bicho, vamos lá de novo. Esses dragões são de gelo, a gente taca fogo neles. Vai lá, maguinho. Olha conjurando a magia com a boquinha, é engraçado, né? Pronto. Aqui, peraí, vamos olhar aqui. Aqui, eu já tive aqui, só que do outro lado. Nessa sala grandona que não tem nada. No meio não dá pra passar que tem parede. Dá pra ver que tem paredonas. Tem que ir direto pra cá. Tem que ir direto pra cá. Tem uma porta aqui grandona também. Nossa, eu vou ter que dar a volta, cara. Que negócio chato. Meu Deus! A gangue do sexo, velho! Caralho, o que, que esses golem querem comigo, velho? Tudo querendo sexo. Olha como é que eles estão. Meu Deus, eu vou morrer?
Mano, eu vou morrer aqui, cara. Eu vou tacar fogo até matar. Morreu. Caramba, mano. Tudo pelado. Nunca vi um troço assim. Simbora, corre. De novo, cara? Não. Ah, velho. Esses golems do sexo toda hora aparecem. Vamos lá, mata tudo logo. Meu Deus, impulso. Ele vai bater. Vai bater muito mais forte. Ah lá, matei. Caralho, maguinho. Maguinho tá muito forte, cara. Que maguinho forte. O que, que tem aqui dentro? Vamos entrar. Ah, não tem um baú aqui dentro, galera. Ah, não tem um baú aqui dentro. Vai se fuder, jogo. Jogo troll, cara. Pronto, enchi a vida de geral. Vambora. Ah, meu Deus. Ai, meu Deus. Ataca, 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 velho. Espero que essas medusas não petrifiquem a gente. Caramba, que susto! Pensei que elas fossem petrificar, mano. Oi? Oi? Quase. Oi? Eu acho que é porque a gente tá nível alto, né? Como a gente tá nível alto... Oi, caralho. Toda hora parece que ela vai petrificar a gente. Ai, toda hora eu acho que ela vai petrificar... Ih, que é isso? O Lich de novo, cara. De novo, Lich, velho. Ah. Então eu vou ter que enfrentar todos os chefões de novo? Interessante saber disso. Vai lá, ninja. Dá impulso pro cara. Acho que basta expurgo. O que, que é isso? Ele ia matar a gente com isso aí? Vamos matar. Vamos lá, Lich. Dia. O dia feliz. Explosão. Eita, bateu. Nossa, 800 no Lich. Meu Deus, o dano do guerreiro tá muito alto com essa habilidade impulso. Vai lá, dia. Vamos lá. Catatonia. Olha que filha da puta, mano. Deu paralisia em geral. Morreu. Se fudeu. Mano, o dano da gente tá alto por causa dessas habilidades. Tá muito bom usar. Ok, então derrotamos o Lich. Vai ficar aparecendo esses chefões? Ih, a pedra do fogo. Beleza, então a gente vai ter que ficar derrotando esses chefões, então. Apareceu o Lich, vai aparecer agora o do fogo ali. Pra onde é que eu vou, maluco? Ah, tem uma porta ali em cima. Ô, droga. Maluco. Porrada. Porrada nos vermes de lava. Vocês falam lava ou larva, galera? Eu sempre... Desde criancinha eu soube a diferença. De lava pra larva. Mamãe ensinou pra mim. Mas tem gente que não sabe, não. Os caras falam errado até hoje. Os marmanjos que não gostam de ser corrigido. Tem. Eita porra. Lagarto de fogo. Eu vou sair batendo. Sabe como que eu aprendi a falar lava ao invés de larva? Eu tive um labrador, galera. Como eu tive um cachorro labrador, eu sempre soube que palavras têm o jeito certo de falar.
Eu me lembro de amigo, você tem um lavrador. Eu falei, não, não trabalho em lavoura, porra. Eu falava assim pros moleques. Até aprender a falar direito. Aí o pessoal aprendia a falar direitinho. Vamos lá, Cristal de Fuego. Marilite, a peituda. Impulso de novo. Defesa em geral. Eu não vou ficar... Ah, eu tenho impulso com o mago também, agora que eu tô vendo. Vamos lá, Nevasca. Nossa, pouquíssimo dano a Nevasca. Pouquíssimo dano. Que é isso? Eu dei um dano bom, hein? Vamos lá. Nevasca deu pouco dano. Vamos dar de novo. Vamos usar de novo. Vamos teimar. Vamos teimar. 500. Ai, por que não tá funcionando? O guerreiro mata sozinho o boss, né? Morte. Eita porra. Ela tentou dar hit kill em alguém aqui, velho. Vamos curar todo mundo com revigorar mais mais. Vou continuar batendo normal, porque magias estão dando pouco dano, né? Ah, morreu, morreu. Aê. Sai fora. Segundo boss, morto. O próximo é o da água, hein? O Kraken. Quero morrer pro Kraken, não. Vamos lá. Portinhas. Sobe e vai pra cá. Tem uma outra porta desse lado aqui. Tem uma outra porta do outro. Tem uma outra porta do outro. Aqui não vai ter nada. Provavelmente. Pra cá não tem nada. É só dar a volta. Pera aí. Ai, cacete. Pensei que fosse ter alguma coisa. Ai, bicho chato. Vamos matar tudo na porrada normal? Esses são os peixes que a gente tá chegando no Kraken, né? Mata logo. Pronto, mata logo. Eu quero abrir o mapa aqui dentro. Não tá aparentando que tem nenhum baú aqui, velho. Não parece ter nenhum baú nesse lugar aqui. Nenhumzinho. Eu acho que eu vou ter que só descer, dar a volta e abrir a porta ali. E ir embora. Vambora. Mata tudo logo. Vai, olho, tubarão. Aê, zarolho. Zarolho era xingamento quando eu era criança. Eu chamava os moleques que era vesgo de zarolho. Então eu fui chamado tanta atenção por isso. Caramba, mano. Pronto, tô que nível? 51, 50, 51. Maluco, eu tô muito forte. Ah, droga. Não tô gostando de lutar com esses tubarão, mas eu tô gostando de upar. Tem um problema, eu tô gostando de upar de nível, mano. Upar de nível vai me ajudar na batalha contra o chefão final. Se eu chegar lá 55, 53, eu vou ter facilidade em enfrentar ele. Talvez eu grinde um pouquinho antes de enfrentar o último chefe, hein, galera. Tipo, antes de ir pra sala dele. Ou de lutar com ele, assim. Meu Deus, olha a quantidade de bicho. Olha a quantidade de bicho. Talvez antes de lutar com ele, eu vou grindar até pegar um nível ou dois, tá ligado? Ai, cacete, a quantidade de dano! Fugiu, né, Tornadinho? Já sabe que vai dar merda, né? Já sabe que vai tomar na bunda, né? É, morreu.
Quem tá upando de nível tá ficando muito forte nessa porra. Pra cá não é, é pra cá. O Kraken tá bem aqui, mano. Vamos lá, todo mundo defende. Explosion! Explosion! Quem jogou... Quem jogou... Como é que é? Borderlands vai lembrar do Mr. Torg, né? Todas as armas dele. Explosion! Um dia eu vou trazer Borderlands 1, 2 e 3 pro canal completo aí. Um dia. Vocês não estão merecendo, não. Vocês não estão assistindo meus vídeos de Final Fantasy. Ataca. Dá impulso pra ele. Protege todo mundo. Dá impulso pro ninja. Vamos lá. Ei, trovãozão em geral. Dá impulso pra ele. O mago dá impulso pro ninja. Vamos ver se o ninja fica mais forte do que o... Do que o guerreiro. Protege everybody. Everybody be protected by my shield. Nossa, 16. Ah, o boss é fraco contra a porrada. O Kraken, né? 400 e pouco, toma. Maluco. A Excalibur é forte contra qualquer um. Então por isso que ela tá dando esse dano. Esse dano insano no bicho. Toma. Toma. Ei, trovãozada. Ué, por que que eu dei só 6 de dano? Estranho, né? Vamos ao fogo mais nesse bicho. Morre, desgraçado. Morre. Aê, Excalibur acabou contigo. O ninja quase morreu, hein? O ninja quase foi pro inferno. Quase que ele foi... Foi morto. Tá bom, aqui tem outra orbe. Eu preciso realmente explorar. Ó, pra cá pra baixo tem uma sala. Eu acho que se eu não explorar, eu vou estar perdendo algum item, porque a sala tá tão longe. E... Pode ser que tenha um item nela. Ao que tudo indica. All that everything indicates. Probably there is an item in that room. Olha como meu inglês é top, galera. Meu Deus, ataque, ataque. Só golem de pedra, velho. Tudo sexual, os golems. Se eu trabalhasse nessas empresas, eu ia traduzir os nomes dos bichos tudo errado. Bruxa, eu ia botar puta. Lobo, eu ia colocar caramelo. Golem, eu ia colocar... É, ia botar o nome dos bodybuilders do Brasil. Balestrin, Cariani. Vou homenagear o trabalho dos caras. Meu Deus do céu, mais golem. Porradaria vai comer. Mazdamune. Não, peraí. Peraí. Uma katana lendária é inigualável. É melhor do que a minha. É melhor do que... Beleza, agora o ninja e o guerreiro têm as melhores armas do jogo. Um tem a Mazamune e o outro tem a Excalibur. Olha lá, mano, 900! Caralho! Os dois estão hitando quase 1000 de dano. Cacete, mano. Bicho, isso é muito forte. Caralho! A Mazamune dá muito dano nos bichos. Olha isso. Cara, o buff que eu vou dar neles dois no final vai ficar, deixar eles muito OP. Beleza, tá todo mundo upando. 51, 52, 52. Tá todo mundo forte. Tá ninguém... Olha, não tinha caminho aqui, velho. Morre tudo.
Nossa senhora, 1.060... Não, cara. Esse dano é muito alto. Quando eu der o bônus de impulso nos personagens durante a luta, eles vão estar, tipo, muito, muito, muito poderosos. Eles vão estar muito poderosos. Tipo, não tem condições, tá ligado? Maluco, esses tornadinhos são a coisa mais chatinha. Morre, toma. Toma, regaço na cara. Vai ficar passando base da Virgínia pra aguentar porrada. E morre aí. Eita, as minhoca. Quem já teve lombriga aí? Comenta aí, galera. Eu nunca tive essas porra, não. Quando eu nasci já tinha saneamento básico no Brasil já. Super poção. Toda vez que eu vou usar a poção, eu leio super população. É tipo quando eu vou usar alguma habilidade de evasão, eu entendo evasão escolar. Porra, Rio de Janeiro, tu fudeu com a minha mente. Oh, Tiamat novamente. Impulso. Vamos lá. Protection in everybody. Impulso in the ninja. She used Nevasca against us. Quinhentão. Vai dar tudo certo. Protection. Beleza, tamo vivo. Vamos lá, revigorar mais. Vamos lá, revigorar normal. Explosion. Vai ficar usando isso, eu vou ficar usando revigorar. Nossa, 500. Quanto de dano dá uma explosão? 400. Nossa, a porrada tá batendo mais. A porrada tá batendo mais do que a magia. Vai tomar. Morreu, Tiamat. Caramba, velho. Tiamat não aguenta os personagens usando. Morreu! Maluco! 1.311 de dano. Isso é muito dano, cara. Tá de brincadeira comigo que esse boneco tá tão. Esses bonecos são, tipo, nesse nível. Caralho! Tamo no final do templo! Esse é o lugar que a gente encontra o Garland, né? Vamos descer. Quanto tempo já deu de vídeo? Rapaz, quase uma hora. Vambora. Ui, ele tá bem ali, velho. Tá, é o seguinte. Eu queria farmar antes de enfrentar o boss. Quanto é que falta pra upar um nível? Deixa eu ver. Talvez eu pule aqui o vídeo, galera, pra quando eu tiver upado, beleza? Olha, eu vou upar, galera. Então, seguinte. Eu vou upar, eu vejo você daqui a pouco. Blau! Aê, galera. Todo mundo pô de nível, pelo menos. Tá todo mundo 53. Eu acho que eu dou conta desse boss, hein? Vamos lá. Vamos utilizar uns itens aqui. Ai, meu Deus do céu, velho. Éter. Éter em você. Enche aqui tudo. Enche aqui tudo. Cara, que loucura. Vamos lá. Cura. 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 Cura geral. Olha, o que me sobrou? Utilizar tudo que eu tiver antes da luta, mano. Vamos dar aquele quick save gostoso aqui. Pronto, vambora. Se eu morrer, eu vou voltar aqui. Lembra-se de mim? Eu já fui o cavaleiro mais renomado de Cornélia. É ele, é o Garland, mano. 2000 anos no futuro vocês me mataram. Eu sou o Garland. Ah, vocês me derrotaram naquela ocasião. Mas as quatro grandes forças me enviaram de volta no tempo e salvaram minha vida. Quando cheguei aqui, enviei os quatro demônios para o futuro. Onde mais uma vez eles usaram as quatro grandes forças para me enviar ao passado. Em 2000 anos, eu não me lembrarei de nada disso.
mas nascerei de novo aqui. Então, enquanto vocês morrem incontáveis vezes, eu sempre retornarei. Renascido neste ciclo eterno que eu mesmo criei. Que isso, velho? Vamos lá. Porradaria. Impulso. Meu irmão. Proteção. Impulso no ninja. Eu tô com medo, cara. Caos. Será que ele bate muito? Não, não bati nada nele. Que pena. Nossa, ele bate muito, galera. Ele deu trezentão na gente. Dá protection geral. Vamos lá. Vou ter que usar aquele revigorar mais, que é o mais forte aqui. Toda vez que ele usar uma habilidade nojenta, explosão. Toda vez que ele usar essa habilidade mais, eu vou ter que usar o revigorar mais. Pra compensar. Toma! Trovão mais. Olha que filha da puta, cara. Nossa senhora, 700. Caraca, a gente tá dando muito dano nele. Cara, tá muito forte isso aqui. Revigorar mais. Explosão. Chacabum é a dança do verão. Nossa senhora, 300. 600 de dano. 500 de dano. Revigorar mais. Por favor, não morra, maguinho. Eu não quero que meus magos morram. Eu vou continuar. Nevasca mais. Que isso, cara? Esse cara é muito poderoso, velho. Vai lá. Explosão. Chacabum é a dança do verão. Toma. Eu não sei se eu vou ter que curar de novo. Vamos fazer um negócio aqui? Antituto. Que é anti... reduz a magia. Vamos usar. Vamos usar pelo menos em um ou outro personagem esse negócio. Explosão. 700 de dano. Eita, duzentão. Então ele irrita bastante. Se eu não tivesse com Absorb, com Protect, eu teria tomado muito dano. Beleza, redução de dano mágico nos que mais batem, que são os melees. Toma. Vamos usar de novo aqui no guerreiro agora. Cara, vambora. Matar esse filho da puta. 300, cara. É muito forte. Toma. Daqui a pouco você tá morto, otário. Eu não posso ficar me dando o luxo de curar e depois... depois deixar o cara apanhar, não, né? Quer dizer, não posso ficar deixando... Ih, ele usou... Ele usou velocidade nele. Impulso. Vamos curar o cara ali, deixar ele topado. Ah, a gente também tem impulso, né? A merda é ele matar a gente. Vamos lá. Por favor, não nos mate, senhor... Senhor chefão. Antimorte, vai. Pro grupo não tomar hit kill. Nossa senhora, matou o ninja, velho. O ninja tá morto, cara. Caralho, velho. O ninja tomou hit kill, velho. Esse jogo tá de palhaçada com a gente, velho. Vamos usar o impulso no ninja assim que ele reviver. Quase matou a maga também. Não, maguinho. Porra, ele atacou antes da maga, velho. Cara, o ninja tomou hit kill. Foi bonito, velho. Foi engraçado. Foi bonito e engraçado ao mesmo tempo o hit kill do ninja. Meu Deus do céu. Vamos lá. O que eu faço aqui, velho? Outra poção na mulher. Protect em geral. Impulso no ninja. Meu Deus do céu, matou o maguinho, cara. Meu Deus. Porra, cara. Ele tá começando a dar hit kill na gente, velho. Vamos lá. Vida. Seja do jeito que for.
Revive a porra do maguinho pra não dar merda. Pronto. Ó o anjinho, que bonitinho. Acorda aí, cara. Qual foi? Gigante Léo aqui. Vamos dar evasão em você. Por favor. Não tome hit kill, maguinho. Ah, mano. Ninja, não. Porra, cara. De novo. Eu dei evasão num cara morto. Porra, você tá de sacanagem, jogo. Eu vou ficar revivendo os outros pra morrer toda hora? Pá! Pá! Ele fica atacando essa porra. Ele usou de novo o impulso, olha isso. Vamos lá, revive o bosta do ninja, cara. O ninja vai ficar morrendo toda hora, não adianta. Vamos lá. Ah, meu Deus do céu. Reduzir a evasão do chefe não vale a pena, né? Cara, eu já usei tudo no ninja. Vamos usar a evasão em geral? Pra ver se funciona como defesa, porque... Ciclone. Ai, meu Deus do céu. Dano em área. Começou. Duzentão de dano em área. Aí é foda, hein? Vamos lá. Pronto. Invisível em todo mundo. Eu queria curar, mano, mas agora já foi. Explosão. Nossa senhora. Quase matou o guerreiro, velho. Cura. Maluco, esse é o primeiro boss que eu tô tendo dificuldade? Não é que o bicho é forte mesmo? O boss final do jogo é foda mesmo? Vamos usar aqui o éter aqui nessa porra. Cadê? Éter seco. Impulso de novo. Olha que viado. Ainda bem que ele não tá batendo, senão ele mata o Haluka. A gente perde o guerreiro. Pronto, recuperei aqui uns MP aqui. Eu tenho defesa pra geral? Ah, o segundo não tem proteção, velho. O segundo tá sem proteção. Cara, eu vou usar a cura. Eu tenho quase certeza que ele vai usar um dano em área aqui. Explosão, vai lá. No! Quase matou a nossa maga. Eu acho que a evasão fez ela sobreviver. Tenho quase certeza, mano. A evasão fez a nossa maga sobreviver aqui. É a única coisa que faz sentido na minha cabeça. Cara, vou usar cura em área de novo. Ele vai dar alguma skill em área. Nevasca mais, sabia. I knew it. Morreu. Caralho, matamos. Maldito Chaos. O loop temporal foi, enfim, quebrado. E aí? Acabou? A luta incessante de mais de 2000 anos chegou ao fim. E a paz prevaleceu novamente. A luz dos quatro cristais restaurou as forças do vento, da água, da terra e do fogo. Um mero capricho do destino havia gerado a escalada de ódio de Garland. Mas as quatro forças que compõem nosso mundo potencializaram esse ódio, gerando os quatro demônios.
Monstros espalharam o caos e o mundo mergulhou na escuridão. No entanto, agora tudo é passado. É tudo passado agora? Tipo, o loop... É, beleza. Será que tem a ver com o loop? Com as quatro forças restauradas, os guerreiros se preparam para viajar no tempo, de volta ao mundo deles. O mundo em que a princesa Sarah, a rainha Jane e até Garland os aguardavam. Caramba, o Garland, nosso Garland é herói agora? Quando foi o dia fatídico em que o tempo entrou em espiral, gerando um loop infinito? Putz, será que a gente vai gerar o loop infinito agora? O que será? Ninguém sabe dizer. Maluco! Ih, fudeu! Que isso, velho? Parecia que o loop temporal duraria para sempre, mas a bravura de quatro viajantes mudou isso. Eles tomaram as forças que mergulharam o mundo na escuridão e as usaram para restaurar a luz. É isso aí, maluco. Herói. A luta dos quatro ficará para sempre esquecida, pois deixou de existir quando a corrente foi quebrada. Maluco! Então a gente nunca vai ser lembrado pela nossa bravura, porque é como se nada disso tivesse acontecido. Mas nas histórias fantásticas contadas pelas pessoas, a memória de seus feitos perdurará. Histórias de anões e elfos, dragões e civilizações que almejavam as alturas mesmo depois de caídas. E agora eles estão prestes a retornar. Com essas grandiosas lembranças gravadas para sempre em seus corações, eles zelam pelo nosso mundo. Lembre-se de que as forças do mundo só devem ser usadas para o bem. A luz nunca deve ser usada para fins sombrios, e os verdadeiros cristais estão dentro de seu coração. Que gay, mano. Pois você é o guerreiro que cruzou as barreiras do tempo. É, a viadagem quebra as barreiras do tempo. Você é o portador da luz. Caramba, mano. Maluco. Foi um bom jogo, hein, galera. Eu fiquei com vontade de trazer todos os Pixel Remaster pro canal agora. Puta merda, velho. Olha isso, velho. Bom, se vocês estiverem assistindo esse vídeo até aqui, comentem aí. Vocês assistiriam Final Fantasy 2, 3, 4, 5 e 6? Comenta, que aí eu trago os outros jogos em sequência, beleza? Talvez... Esse boss foi tão rapidinho de zerar, né? 11 ou 12 episódios, não tenho certeza agora, tô gravando diretão. Mas foi rapidinho, cara. Porra, como foi rapidinho. A minha memória de criança me fazia achar esse jogo tão gigantesco, mas ele é pequeno, cara. Para os fãs ao redor do mundo, passados e presentes, e para a equipe que deu vida aos originais, nosso maior, profundo e sincero agradecimento. É isso aí, mano. Tem que lembrar. Bom, galera, os créditos. Eu vou pular os créditos, tá, galera? Vejo vocês depois que os créditos acabarem. Fui! Aê, fim, galera. Bom... Vamos salvar aqui. Meu irmão, eu quero dizer uma coisa sobre esse jogo. Eu gostei muito de ter jogado ele, cara. Vamos ver o nosso bestiário aqui, ó. Goblin. Ah, dá pra ver a defesa dos bichos. Vamos ver o boss.
Ah, não dá pra saber quanto de vida tem o último chefe. Olha isso, cara. Ah, que viadagem. Tá, Tia Mate tem 5 mil. Fraquezas. Nenhuma? Mano, Tia Mate não tem nenhuma fraqueza. Deixa eu ver. O Kraken. Nenhum. A outra. Nenhum. O Lich. Ah, dia, que é a habilidade. Cara, é o seguinte, galera. É o golem do sexo. Magia é o ponto fraco dele. Cara, é o seguinte, mano. Eu gostei muito de ter jogado esse jogo, mano. Aqui a gente pode ver uns inimigos. Tem um que não apareceu. Por quê? Faltou descobrir um bicho. Ih, cara. Faltou descobrir um bicho, galera. Olha isso. Faltou eu descobrir um inimigo, olha. 118. Será que é o Garland? Goblin, lobo. Ah, não. O Garland tá aqui, ó. Estranho, né? Tá bom. Cara, legal que tem esse bestiário, né? Bom, obrigado por terem assistido. Próximo vídeo. Eu não sei se vai ser Final Fantasy de novo, né? Comentem aí, tá? Eu provavelmente vou deixar preparado aí uns episódios engatilhados, né? Pra soltar em algum momento. Muito obrigado por terem assistido. Ninguém assistiu essa merda, né? Mas obrigado aí. Fui!